the mid pressure, get the mid pressure. I can do play here. Do you want? I can. I have no shield, I have no shield. Oh, I'm fighting here? What the f- so guy, Akali, good job. No flash Leon, it's fine. Go Nash. I need W. Okay, W. Good job. Corsair. Okay, it's fine, it's fine. Nash. Oh, quit out, Klaus. Go Nash. Don't die, Mumuzu, you need your TP. Don't let them fight. They're desperate. Oh, no ult, Leon. Oh, they're TPing. LTP. Go top side. We're fighting. Look, I'm flanking. I can't flash. Okay, we can go. I'm gonna flash. Leona, no flash, guys. Okay, I got it. Look for it. I'll get in. It's okay. We can finish mid. Okay, he's there. Okay, take it slowly. I'm gonna kill him. Flash Leona. I have top patch. I'm fine. Okay, get Leona. Just play for Leona. Okay. Good job. I still have exhaust for a time. No flash, Akali. Okay, kill her. Mate. Nice. Good job, guys. Finish. Just finish. You don't need to push. Yeah. Good job, GG. Yeah. Okay, guys, good job. It's 0-0, okay? The series just started right now. Nice. I think the draft was really nice for us. Good job. Tá de boa, eu vou querer inverter depois. Qual o trash? Eles vão comprar. Meu time 5. Silas. Em 10 sec, o Aatrox vai ter TP. Vocês compram aqui? Matos Files? Silas. Aatrox Mia, se estendeu, o Aatrox vai ter TP. Acho que vocês voltam. Matei um por um, Drake. Vai saindo só um se der. Tá, ele não resetou. Ele não tem TP, esse cara não tem TP. Atrás de mim, guys. Tô subindo. O Eco tá aqui. Vou tá junto, vem pra cá. EZ não resetou ainda. Ajuda aqui. Tem pena. O Thresh pode dois. Dois secos não é ult. Stunei o Aatrox. Mata e volta, spa. É. Eu tenho dash. EZ resetou agora. I can't TP. We have to look. It's okay. They don't kill me. Want to fight? All of them. Just for the ultimate. I'm going to TP. Kill Olaf. Guys, I'm TPing. Oh, no flash Olaf. Take it slowly. Careful the choke if you can. Okay, I'm getting away. I'm here. Okay, no ult cannon. We win. Take it slowly. Don't have cooldown. Okay. Oh, Zion ult. Zion so low. Zion ult. Can you go? Yeah. No flash, Zion. Go. Let's go. We can chase. No chase. Get the Drake here. Oh. Pegou Z. EZ sem flash. Olha o top do Echo, PBO. Já. Tira manjá. Eu vou ter pena. Muito pena no trash e coisa. Oh, segura a troca. Aatrox, ele matou. Silas, mata o Silas aqui. Silas deu flash em mim. Boa. Eu vou puxar o Ivy no top lá, guys. Tem o Ivy no bot. They might come on me then. I'll get the Leona out, like, for first die out. No flash, guys! Oh, good job! I'm moving. Look, grab, guys, he's fighting. Oh, what? Okay, Akali no ult mid. Just go mid. We can end mid. Oh, Akali here. Here, onde? Que passou, everyone? Latam jungler. What? Let's go, guys. Gato louco! Nossa, é o Olaf do Grell, é verdade. Ele gosta de jogar contra Silas. Não, mas qual boneco não é do Grell, né, velho? Aí. O cara joga de tudo, pô. O cara é bom. Ele é top 1, né? Ele é top 1? Ele é top 1. Ele tem 1000. Então, o cara é top 1 mesmo. 7 milhões de pontos. O Olaf tá aqui. Topside. Estou indo pra aí. Tá numa boa aí? Ele gastou ult já. Minuto pressure do Lucian. Não, eu mato ele, spa. Tá sim. O Aatrox tá descendo, eu vou descer. Spa. Fala, campeão. Opa! Pega e nem assiste, velho. We can fight this. Look, we have a good position. Eu vou fazer vários, viu? I'm tipping. Cannon flash. Get Silas, no flash Silas. Silas, no flash. Good job, guys. Silas, no flash. Nice. Good job. Take mid prio, play cannon flash. I will go for that. We can herald. You need to be or cannon is missing for so long, by the way. Cannon is not showing on the map for so long. Okay. Tô indo reto pra vocês aí também. Ó, subiu. Nossa, que cara curioso. Sem flash. Nossa, também que tem na bush aqui? É o Asma. É o Asma. Ei, se liga aqui, guys. Olha ali. Ó o bonitão ali, tô dando TP. Os caras tão longe ainda. Ó, tem a Syndra. Tô ganhando tempo atrás, tá de boa. Pode continuar.
Só vai. Eu tô flanqueado agora, tá? Eu tô de boa aqui, eu tô longe, tô pelo flanco. Olha isso aqui. Uau! Opa, dá pra ir. Dá-lhe. Meu Deus, não vai fazer um penal. Ah, esse moleque. Eu tô flanqueando. Tanque. Eu tô dando fogo pra ele, Tem um flash ainda. Eu tô dando fogo pra ele. Eu tô atrás. Ela tem ult ainda. Mata. Nice. Olha esse aqui. Nice. Dá pra matar ele? Dá hit nele, pô. Aqui! Eu stunei de novo! Deixa me de fogo matar o menino aqui atrás. Vou dar a volta e matar outro aí. Take the... Good job. Can you guys live? Good job. The sun is missing. It was kinda lucky, but it's okay. Get this guy. No old silver and old ultimate. Okay, Rakan is fighting me. I only TP if not. Still get this guy. Good job. Get this guy too. I can collapse as well, guys. Nice! Good! Nice! Look at this. Flash. Okay, get the land. I'm good. No flash. Can you do? Yeah. No, TP. It's not TP. I have TP. No. Bora aqui. Não, só René que tá lá. Oh, o Ep tá. Aqui tem TP. Bora. Vamos. Nazai. DTP também. Zed. Nice. Eu vou ter o último. Coloca comigo. Tem. Renek. Ó, bom. Nice. Linda, guys. Can I get here? Look. Okay. Here. Don't overdo it. Oh, look at. Echo. Good job! Bora! Vai. Bora, mais um! Bora. Help. Okay, we can end, guys. Are we fine, Klaus? GG. Nossa, professor! Tamo no